E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Seguinte, rapaziada, hoje eu vou trazer pra vocês o vídeo do mendigo da XJ6. Eu fiz já esse vídeo aqui no canal, mano, postei anteriormente, tem uns tempos aí, e muita gente gostou, mano, bateu recorde de like, passou de 120 mil likes o vídeo que eu postei, mano. Comentários pedindo novamente, mano, eu não consegui nem contar. E hoje eu vou sair novamente na captura de alguém pra me trollar na rua com a minha XJ e vou pedir uns 2 reais por aí, né, mano? Vamos ver o que vai acontecer aí no meio disso tudo, beleza? Coloquei aqui uma roupa velha aqui, ó, tudo sujo. E vamos pro vídeo, galera. Sem enrolação, fui. Opa, parceiro. Ô, parceiro. Oi. Beleza? Parceiro, você não tem um trocadinho pra me arrumar pra mim na padaria ali, não? Você não tem nenhum 2 reais aí pra me arrumar? Você não tem nenhum 2 reais pra me arrumar? Dá uma olhadinha aqui. Só pra não comer um negócio ali, eu tô com uma fome, velho do céu. Cara, deu sorte, hein, velho? É. 2 realzinhos na mão aí, vem. Valeu, eu tinha um dinheirinho, mas eu coloquei gasolina aqui na minha moto aqui. Mas valeu aí, mano, pela ajuda aí. Gasolina na moto, não, peraí, irmão, ó. Como assim tinha um dinheirinho e colocou gasolina na moto? Como assim não? Peraí, ó. Não, peraí, irmão, ó. Não, velho, ó. Tá louco? Não, é que. Não, só que. É que tipo assim, eu. Você tá louco? Tá chapado? Eu trabalho pedindo dinheiro. Trabalho pedindo dinheiro. Eu vivo pedindo dinheiro. Vai trabalhar. Não, eu consigo ganhar dinheiro pra caramba fazendo isso. Por que eu não vou fazer? Não, você me deu seus 2 reais. Mano, você falou que. Não, você me deu, velho. Você me deu. Rapaz, sai daí, mano. Vamos trocar uma ideia aí, tá louco? Não, não vou descer. Tá tirando. Sai daí, irmão. Ó, vaza aí, velho. Ó, dá licença aí, tio. Devolve minha grana aí, cara. Tô louco, parceiro. Vai derrubar eu aqui, mano. E daí, foda-se. Não, velho. Você tá. Não, para, mano. Para, velho. Você tá loucão, tio. Sai dessa não, moto, não, mano. Não vou sair, não. Tá sendo um cara de palhaço? Não, não vou sair, não. Daqui, não. Sai, lá, é brincadeira, pô. É brincadeira, que lá. Brincadeira, pegadinha cara, lá, mano. Olha o cara filmando ali, ó. Olha o cara filmando aí. Que foda ser filmando, você tá louco, filho? É? Não, é brincadeira, mano. Manda um salve lá. Não passei, não, velho. Que isso, filho? Você tá chapado? Eu vou dar uma volta de moto, já volto aqui, mano. Não, mas é volta de moto, filho. Você tá louco? Sai daí, mano. Tá bom. Não, mas eu tô brincando aqui, ó. Olha o cara lá, pô. Você olha lá. Puta merda, mano. Aqui, ó. Dinheiro aqui, ó. Você tá louco? Ô, oh, louco! Eu toco arrebento você na faca, você tá louco! Parceiro! Opa, boa tarde! Ô, velho, faz hora que eu tô aqui, mano, eu queria só comer um negócio. Você não me arruma 2 reais, velho? 2 reais, só vamos comer um negócio, mano. Sim. Pelo amor de Deus, mano. Sim. É só 2 reais. Tem uns trocados aqui. Você tem? Tem uns trocados. Se você puder me arrumar, velho. Eu? Oh, Deus abençoe, eu, cara. Faz hora que eu tô aqui, mano. Beleza. Você já tá tirando saco, é tarde de dinheiro também. Quem que dá dinheiro? Você, acabou de dar. Pessoal, calma aí, meu. Vocês estão brigando, vocês é um casal tão bonito. Eu sei que não tem nada a ver com isso, mas. Não briga não, mano. Não, beleza. Briga não, velho. Mas ele é babaca. Ué, velho. Tá bom. Não, o que tá acontecendo aí, velho? Não, dá meu dinheiro. Por quê? Dinheiro, você não vai sair, não. Você me deu, pô? Você me deu dinheiro. A gente tá vindo a pé aí, não, devolve a chave, tio. Chega, dá licença, meu. Chega! Não, devolve a chave da moto. Chega, eu não vou devolver, você me deu? Dá meu dinheiro. Você me deu dinheiro. Dá licença, velho. Dá meu dinheiro. Não, mano, você me deu dinheiro. Dá meu dinheiro. Para de brigar com 2 reais. Sai da minha frente. Eu vou ficar na sua frente. Sai da minha frente. Você não manda em mim. Parceiro, devolve a chave da moto que eu vou embora. Você fica aí com sua mina aí, velho. Dá meu dinheiro. Não, você me deu dinheiro, eu vou te devolver, mano. Mas a gente tá a pé, o filho da puta tá de moto, velho. Tá de palhaçada aí. Chega! Não, deixa eu ir pra minha. Chega. Dá licença. Não, velho. Devolve a chave da moto, por favor. Dá sai da minha frente. Sai da minha frente. Eu não peguei nada, seu. Tudo que você me deu aqui, você me deu, entendeu? Chega, dá a chave pra ele. Vou quebrar sua cara, velho. Dá meu dinheiro. Não, vou devolver, você me deu. Não, sou maluco, dá meu dinheiro. Não. Dá meu dinheiro. Calma, mano. Calma. Chega! Dá meu dinheiro. Chega, dá meu dinheiro. Não, você é explosivo com todo mundo. Meu, para de relar em mim, velho. Eu relo você, não quero. Tira a mão. Não tira. Devolve a chave, tio. Dois pro inferno. Valeu aí pelo 2 reais aí, parceiro. Muito idiota. Vou comer uma coxinha nervosa agora, tio. Ô, moço. Só pra me saber, você exterminou? Você mora aqui perto? Moro lá pra cima. Lá pra cima? Você não quer uma carona ou então dar uma volta antes de ir pra sua casa? Eu quero uma carona. Você quer uma carona? É? Você não quer aproveitar e comer alguma coisa? Se você quiser, eu te pago um dogão. Não, obrigado. Você não quer? Sorvete, você pode me levar pra um sorvete? Ah, mas claro que eu vou levar você pra chupar um sorvete, vamos que vamos. Você tem medo? Tenho. Só que eu tô sem capacete, né? Esse que não, é o problema. Não, eu sou radical. Você é hardcore? Ah, aí
seguinte, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, mano. Se você gostou, deixa o like, vamos arrebentar o like, vamos bater o recorde de like do último vídeo. Então vamos dar voadora nesse like, rapaziada. Me segue lá no meu Instagram e no meu Snapchat, que tá aparecendo aqui no vídeo, beleza? O Lucas anda ajudando eu com o canal, galera. Então se inscreve no canal dele lá também, que você vai me ajudar grandão e vai ajudar ele, beleza? E até o próximo vídeo, hein? Valeu, fui!